A Prefeitura de Brumadinho suspendeu o alvará de funcionamento da Vale depois da morte de um operário. O trabalhador estava numa escavadeira e morreu soterrado no desmoronamento de um talude. A Vale informou que paralisou as atividades imediatamente após o acidente no Córrego do Feijão. A suspensão tem validade de 7 dias.